Fala pessoal, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui do nosso canal. Hoje estou muito entusiasmado para poder mostrar para vocês esse sobrado. São duas suítes, ele tem uma paisagem na parte externa, lá no fundo, incrível, maravilhosa, que vocês vão adorar conhecer, tá bom? Bom, eu estou aqui em Três Rios do Norte, loteamento Montreal. É realmente assim, um loteamento muito tranquilo, muito gostoso, tá? Realmente assim, olha, é um dos melhores, com certeza, tá? Porque traz essa privacidade, essa segurança, essa tranquilidade, e realmente assim, é um imóvel sensacional, tá? Uma região sensacional, tá? E esse imóvel, ele fica localizado aqui. É uma rua sem saída, como vocês podem perceber. Olha a tranquilidade que é realmente essa região, uma região muito gostosa, tá? Então nós estamos com esse imóvel, ele tá a coisa mais linda que eu quero apresentar para vocês conhecerem, tá? Ele tá em fase final de acabamento, como vocês podem perceber, tem alguns detalhezinhos aqui, mas vamos lá, né? Vamos conhecer esse imóvel, que eu tenho certeza que vocês vão gostar bastante, tá? Bem, aqui, pessoal, foi feito um pórtico, e você já pode perceber aqui, ó, nós temos o portão já automatizado, tá? Então, depois ele corre, desce, super moderno, e um ponto bem interessante é que aqui na lateral foi colocado essa entrada social, tá? Com portão de vidro aqui, olha. Então, passagem social e passagem para veículo, já que ele é automatizado, não vai ter aquela porta central, então a passagem social fica aqui na lateral, tá? Esse detalhe do pórtico também deu toda a diferença, olha que coisa mais linda, tá? Entrando aqui na propriedade, nós temos aqui na parte frontal todo um paisagismo, como vocês podem perceber. Olha só que lindo que foi colocado aqui, intercalado, né? As placas de concreto para dar esse efeito, né? Ficou muito bacana. Já vem aqui com o pergolado instalado também. O pessoal só está esperando secar para depois fazer a invernização, tá bom? A parte de paisagismo tá lindo, realmente assim, é muito caprichoso. Olha a fachada desse imóvel, fachada bonita, imponente, bastante vidro, né? Tanto na parte lateral quanto na parte frontal, tá bem, tá muito bonito, tá? Bem, quero convidar agora vocês para conhecer. Essa aqui é uma outra vista, olha só. Que coisa linda. E seja muito bem-vindo, tá? Aqui nós temos uma porta bem detalhada em madeira. Um pegador bem grande aqui, olha. Fique à vontade. Seja bem-vindo ao teu novo lar. É um imóvel, tá espetacular, tá? Os ambientes são bem integrados. Então, vou fechar aqui para a gente ter um pouquinho mais de privacidade. O pé direito dele, tá? Um pé direito alto, tá? Isso é muito importante por questão de ventilação. Piso porcelanato, olha o espaço integrado com sala de TV, sala de jantar ali no fundo, né? E lá naquele cantinho nós temos a cozinha escondidinho, mas traz essa modernidade junto para o imóvel, tá? Aqui nós temos uns detalhes em sanca, em gesso. Nessa porta aqui nós temos o nosso lavabo. Olha só. Espaço super confortável. Agora nós temos a parte de cozinha, olha só como tá lindo. Parte de cozinha integrado com a lavanderia, fechadinha aqui. Essa é uma outra visão que vocês estão tendo aqui, tanto da sala de TV como a sala de jantar. Ali nós temos a abertura, né, dos dois lados, para trazer essa ventilação na janela. Isso é muito importante, né? Não fica fechado, traz essa ventilação bem gostosa. Aqui no fundo nós temos uma churrasqueira com um tamanho muito grande, olha só, ponto para água. Aqui nós temos essa paisagem, olha só que coisa mais linda. Olha que legal o pessoal fez ali do lado, ó. O imóvel tá espetacular,
muito bem acabado. Realmente esse imóvel lindo, tá? Bom, vamos subir agora na parte superior do imóvel, né? Só. Muito bem. Subindo aqui, já mostro aqui a parte da frente para vocês. O piso em vinílico. Quartos grandes. Quarto bem espaçoso, tá, gente? Muito espaçoso mesmo. Aqui nós temos o banheiro. Nicho. Parede a parede. Espaço muito confortável. Aqui nós temos... Olha só que lindo. Deixa eu abrir aqui para vocês. Muito gostoso, né? Uma região assim maravilhosa, muito tranquila, gente. Então, se você está buscando um imóvel dentro dessa região, tranquilidade, privacidade, esse imóvel aqui é fantástico, tá? Fantástico. Com certeza vai vender muito rápido. Com certeza. Aqui nós temos mais um banheiro. Olha. Banheiro grande, nicho de parede a parede. Os detalhes desse imóvel estão surpreendentes. Ventilação natural. O teto é alto, né? E aqui nós temos um espaço maravilhoso para quarto. Olha o tamanho desse quarto. As janelas aqui, ó, são todas basculantes, né? Olha. A Vivi tá rindo lá embaixo. E aí, amor? E tem mais essa aqui, né? Olha só. O imóvel está maravilhoso. Muito bem caprichado. Então, pessoal, o que vocês acharam desse imóvel? Eu particularmente achei sensacional. O imóvel está impecável, está lindo. Faltam alguns detalhezinhos ainda para finalizar todo o processo, mas eu já quis mostrar para vocês como que está esse imóvel, tá? Vou deixar aqui embaixo as informações, né, na descrição do vídeo. Vou deixar aqui o site, a página do Instagram, para vocês nos acompanharem. E se você quiser conhecer pessoalmente esse imóvel, vai ser um grande prazer atender você e a sua família, tá bom? Obrigado por nos acompanhar, fique com Deus e se vemos no próximo vídeo. Até lá!